Preciosas, começando aqui mais um vídeo pro canal e hoje vou levar vocês para treinar comigo, gente. Hoje vai ter leg day, treino de glúteos, então te convido aí a treinar comigo na academia, vou dar um treinão hoje e também a acompanhar as minhas refeições do dia, começando aqui pelo meu café da manhã. Vocês sabem que eu adoro essa refeição, eu nunca pulo meu café da manhã. Hoje acordei com vontade de fazer tapioca. Vocês sabem que eu não sou fã de tapioca. Eu prefiro o cuscuz e o pão. Só que hoje deu vontade, então fiz minha tapioquinha. Tem no meu plano alimentar. A minha nutricionista, ela deixa como opção também. 30 gramas de tapioca e 2 ovinhos. Fiz mexido hoje. Minha bananinha com sementes. Meu creminho de whey. Whey de coco. Whey isolado. Eu tomo uma dose de 30 gramas e o meu cafezinho com um pouquinho de espuma que eu fiz na minha máquina super chique da Nespresso. E é isso, gente, agora eu vou tomar aqui o meu cafezão e depois levo vocês pro meu treinão de glúteos de hoje. Ah, outra coisa, ó, minha creatina, como vocês sabem, né, eu sempre tomo a minha creatina pela manhã, após o café da manhã, porque o meu café da manhã é uma refeição alta em carboidrato, então o ideal é isso, né, tomar a creatina. Na verdade, assim, a creatina não tem horário para tomar, mas é legal tomar ela depois de uma refeição que tenha carboidrato. Então, vou tomar ela, 5 gramas, e é isso, gente. Então, agora vou comer aqui o meu cafezão da manhã. Troquei de look, na verdade troquei só de short, né? Tirei a calça, coloquei o short, porque tá um pouco calor e aquela calça tava me esquentando. Então coloquei esse short vermelho aqui que eu adoro, que é super confortável e não fica transparente. Coloquei meu All Star, né? Pra treino de inferiores, eu sempre gosto de All Star. E aí coloquei esse boné aqui também pra prender o cabelo. E, gente, aconteceu uma catástrofe agora de manhã. A Kim fez xixi na minha mochila, que tava em cima da máquina. E aí, geralmente, ela faz isso quando ela tá estressada com o gatinho. Aí, ela vai lá e mija em algum lugar que não é pra mijar. Então, tô sem mochila, porque a gente só tem uma mochila aqui em casa, que é minha e do David, que a gente divide. Inclusive, a gente vai ir na Decathlon hoje. Aí, eu vou ver se eu pego uma lá pra mim. A gente vai alinhar as bikes e encher o pneu, porque o pneu da minha bike tá furado também. Então, vou lá comprar. E aí, eu improvisei aqui com essa sacolinha de pano, ó. Essa sacochila, não. Eco bag, né, que fala. De pano. Coloquei aqui as coisas que eu preciso. E é isso. E aí, eu não vou de bike, porque tá murcho o pneu. E também porque eu tô de bolsa de lado. Então, eu vou ir de Uber, que é bem rapidinho. E é isso, gente. Partiu. Treinão de glúteos. E agora eu vou fazer um pré-treino, esperar uns 30 minutinhos e aí eu vou mostrar pra vocês o que eu vou comer de pré-treino hoje. Então, pré-treino vai ser esse suco de uva aqui, ó. Suco de uva integral, sem açúcar, tá vendo? Importante aí falar pra vocês, não é aquele suco de caixinha de uva que tem adoçante, um monte de coisa. Tem que ser esse suco aqui, ó, da garrafa de vidro, de preferência 100% da
da fruta. É, vou tomar 200 ml e também esse snackzinho aqui de amendoim para dar uma energia. É, sabor mostarda que eu recebi da Popeye Snack. Vou experimentar agora, inclusive. E esse vai ser o meu pré-treino de hoje. Tão importante quanto o seu treino de musculação é o seu treino de mobilidade. Então, nada melhor antes de começar o seu treinão é fazer a mobilidade, o alongamento. Se você não tem esse hábito, comece a inserir ele na sua rotina, porque você vai ver como que você vai evoluir, mulher, sério. Principalmente se você está buscando a hipertrofia, né, que você precisa fazer a progressão de carga, ou seja, pegar mais pesado, pegar mais peso, e você não está conseguindo. Às vezes você está achando que é porque você não tem força, mas pode ser que a sua musculatura está encurtada e você nem sabe disso. Então, por mais que seja chatinho, que dê aquela preguiça, não deixe de fazer o treino de mobilidade antes do seu treino de musculação, tanto para membros inferiores como superiores. Você vai ver como que você vai evoluir. Give me a second to calm myself down. I'm back in my city, I'm wearing my crown. Grew up in a struggle, my struggle has struggles, and some of my brothers have fallen to the ground. We hustle for money, regretting for wins. You didn't want that, you couldn't be in. I told my mama to plan on the kid, the future is here, the future alive. We use the ball to step out of bounds, a poverty line, but never mind. The pandemic involved, the money involved, and end of the time, the time, the day. E o primeiro exercício do meu treino de glúteos é a abdução de quadril. Eu faço uma série com carga baixa só para aquecer e depois faço mais 4 séries de 12 a 6 repetições, aumentando as cargas. O segundo exercício é o agachamento sumô e nele eu também faço progressão de carga, então eu faço 4 séries de 12 a 6 repetições. O terceiro exercício é a elevação de pelve e eu tô fazendo nessa máquina porque nesse dia eu tava sem muito tempo, então não queria perder tempo montando a barra, então fiz esse aparelho que é muito bom também, mão na roda. E aqui eu também faço a progressão de carga, eu faço 4 séries de 12 a 6 repetições. More than I get, so you know I'm blessed. When I turn in my work, I'ma give it my best. I'm waiting for the day that I can give it a rest. Woo! I'ma catch my breath. Get more than I get, so you know I'm blessed. When I turn in my work, I'll give it my best. Waiting for the day I can give it a rest. O quarto exercício é o glúteo na polia e aqui eu faço 4 séries de 8 a 10 repetições e eu tô fazendo com uma carga moderada, porque aqui eu tô priorizando a execução do movimento, tô fazendo um movimento mais concentrado. Talvez se eu aumentasse a carga, eu perderia um pouco dessa execução e acabaria sobrecarregando a minha lombar. O quinto exercício é pra gente pagar todos os nossos pecados, e vocês já sabem de quem eu tô falando, é o búlgaro, e eu faço 4 séries de 10 repetições em cada perna. E eu nem sei o que dizer desse exercício. Comenta aí, vocês gostam de fazer búlgaro? Porque assim, eu quase desmaio na academia, gente. O sexto e último exercício para fechar o meu treino de hoje é a panturrilha. Não deixem de treinar a panturrilha, mulheres, muito importante. Pra vocês não ficarem com a canela seca. Então, treinem panturrilha. É, aqui eu faço 4 séries de 15 a 20 repetições e eu tô fazendo com uma carga leve. Ah, eu já tava quase me esquecendo de falar que os meus descansos entre as séries tá variando de 1 minuto e meio a 2 minutos no máximo em treino de membros inferiores.
E não existe coisa melhor do que chegar em casa cheia de fome, depois de um treinão, e bater aquele pratão, né, gente? Olha isso aqui. Estou aguada. Não temperei muito o meu tofu. Só usei sal, azeite e tempero baiano. Porque, não sei se vocês repararam, mas eu coloquei aparelho. Por conta da minha cirurgia ortognática, que eu já comentei com vocês aqui que eu vou fazer. Então, já coloquei o aparelho semana passada. Tô me adaptando. Tô com a boca toda machucada aqui. Mas agora já tá melhorando. E aí eu não posso temperar muito as coisas porque o meu aparelho é transparente. E aí, gente, qualquer coisa amarela. Inclusive já amarelou porque no dia que eu cheguei em casa, assim que eu coloquei, eu cheguei com fome, fui almoçar. E aí a doutora tinha falado: não tempera as coisas com páprica, açafrão, porque vai manchar. Eu, beleza. Cheguei, abri a geladeira, tinha um tofu e uma abobrinha temperada com açafrão e eu esqueci, tava com tanta fome que fui comer e aí manchou tudo. Mas enfim, agora eu tô prestando atenção para não temperar muito, né? Para não ficar com um sorriso muito amarelo. Mas é isso, gente. Eu vou comer aqui porque, nossa, essa comidinha, tudo pra mim. Olha como somos gordinhos. Café expresso na nossa xicrinha nova e dois quadradinhos de chocolate. Aquele chocolate Talentos. De vez em quando pode, né, David? E olha como que ele trabalha. Folgado. Com o chefinho aqui, ó. É, o chefinho. Aí, Atrás bicho. dele. Aí ele tem que ficar sentando na ponta assim, coitado. Ai, ai, ai. E manda trabalhar toda hora. Muito folgado. Você é muito folgado, cara. Gente, então já vou finalizar aqui esse vídeo com vocês. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar aí um pouco da minha rotina de hoje, da minha rotina fit e também do meu treinão de glúteos, um pouquinho das minhas refeições. Não mostrei tudo para vocês porque isso aqui não é um vídeo do que eu como um dia, então ainda faltam 3 refeições para eu fazer hoje. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado e se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar aquele likezinho e também um comentário para saber o que vocês acharam. E é isso, gente. Um beijo e até o próximo vídeo.